um jogo silencioso. Não acredito que o Spider-Man venceu. O jogo não acaba com a primeira. Tá vindo mais. Pega ele. Spider-Man, a gente prendeu 4 traficantes de armas num raio de 3 quarteirões do canteiro. Tráfico de armas. Vou ver se consigo reduzir o fornecimento. Droga, acho que chamaram os amigos. É não entrar de sapato. A não ser que você tenha muitas meias. Aí, vamos lá, contra umas. Armado e carregado. Sete bala nele de uma vez. Nem pensa em bater isso comigo. Isso vai doer. Tá tudo dominado, capitã. Na verdade, enteiado. E finalmente denunciaram tiroteio. Então a polícia tá a caminho. Bom trabalho. Testemunha relata venda de narcóticos. Crime reportado em Little Tokyo. Câmbio. Fujam!
apoio para uma perseguição em curso. Respondam. O lugar informado é em Murray Hill. Isso é uma perseguição em alta velocidade mesmo. Olha, vocês não vão receber 5 estrelas. Mais bandidos? Essa luta vai viralizar. Não foi como eu pensei que as coisas seriam. Para dinheiro, baixinho. Nada como uma perseguição para dar um ânimo. Todas as unidades 1034, repito, delito reportado. Mais agentes na Times Square. Câmbio.